Então, boa tarde a todas, todos que nos assistem sincronicamente e assincronicamente. Hoje nós vamos ter uma reunião do grupo de estudos um pouco mais breve. Eu e Pedro trocaremos nossas impressões da primeira parte do livro Imagens Apesar de Tudo, do filósofo francês Georges Didier Huberman, em que ele vai abordar, né, a questão do testemunho do extermínio de judeus pelos nazistas na Segunda Guerra Mundial, a partir de quatro fotografias feitas por membros do Sonderkommando, que ele vai dizer, né, que são quatro imagens arrancadas do inferno, quatro imagens apesar de tudo. Eu queria começar então pedindo para o Pedro falar assim, quais são suas impressões, destacar que, né, assim, aqui a nossa intenção não é explicar a obra do Georges de Huberman. A gente acha que ele já teve a oportunidade de explicar, né? Ele escreveu o livro e está lá colocado. A ideia é apresentar nossas impressões, nossas ideias, nossas aquilo que nos vem à cabeça durante a leitura dessa obra. Então, Pedro, por favor, se você quiser compartilhar com a gente aquilo que você pensou, a fala está com você. Ok, obrigado. Boa tarde, Flávio. Boa tarde a quem estiver assistindo aí. Primeiramente, eu tenho que falar que é um livro muito forte. O tema é extremamente pesado, né? Então, é uma leitura que eu achei bem pesada de fazer, mas muito interessante também a visão que ele vai trazer, né, dos quatro negativos que foram feitos em Auschwitz. Da visão que eu tive, das outras discussões que a gente teve aqui no grupo de estudos, pareceu que era uma visão sempre mais crítica, assim, dos textos que a gente viu, tipo, muito crítica à fotografia, assim. Eu achava que a gente sempre falava bastante da foto, criticava, assim, a fotografia como tendo vários problemas. Nesse aqui, por mais que ele continue falando que a fotografia não é uma representação total do real e que ela é um recorte, ele parece ter uma visão mais amistosa com a fotografia, né? E ele vai usar o conceito do inimaginável, né? Que ele vai completamente contra o inimaginável, porque não pode existir um inimaginável, né? No caso de Auschwitz, você citar Auschwitz como inimaginável é completamente errôneo, né? Porque foi uma coisa que aconteceu. Falar que isso é inimaginável é tentar apagar as memórias de todos os que sofreram lá. E aí é que vem o papel da fotografia, né? Do testemunho do fotógrafo, que é, mesmo sendo só um pedaço, só um recorte de tudo que aconteceu lá, ela funciona como uma ferramenta para a gente conseguir imaginar, para que a memória de quem estava lá, de quem passou por isso, seja guardada, né? E ele vai. Tudo isso que a gente discutiu também sobre o real é muito interessante, porque tem uma hora que ele cita o Inferno de Dante. Ele fala que o Inferno de Dante foi um real no em Auschwitz, porque simplesmente pelo fato de que um dos prisioneiros gravou uma das frases, né? Eu acho que é "Abandone toda a esperança, vós que entrais", uma coisa assim, numa das paredes. E isso, meio que, pelo que eu entendi do que ele falando, coloca o Inferno de Dante como algo real em Auschwitz. Não porque tem necessariamente uma semelhança, mas porque as pessoas que estavam lá sentiram isso. E ele analisa essas fotografias dessa maneira, né? Porque ele pensa nelas, ele lê essas fotografias como tentando entender o sentimento daquelas pessoas, né? Ele fala que a foto está tremida, então ele cita
O fotógrafo estava morrendo de medo na hora que ele fez isso, ele não teve tempo de pegar a câmera. E é muito interessante essa maneira como ele vai percebendo esses detalhes. E é justamente nesses detalhes que está essa memória, né? Não é só fotos de corpos e de pessoas sofrendo, são fotos que estão lá para manter, para mostrar a força, né? Principalmente a força daqueles dos envolvidos para conseguir fazer essas fotografias, né? Para, qual é a palavra, denunciar essa atrocidade ao mundo e manter a memória daquelas pessoas vivas. E eu acho muito interessante isso. Aquilo que o Arlindo Machado fala, que a técnica ela neutra é a ideologia dominante, ele fala que é necessário buscar meios para que isso não aconteça, né? Que ela pode ser utilizada contra a ideologia dominante. Vocês têm que saber como fazer isso. E eu acho que aqui o Didi Huberman conseguiu um exemplo excelente disso, da técnica sendo usada de uma maneira muito, muito boa, e principalmente pela maneira que ele leu essas fotografias, eu achei genial. Acho que é isso que eu tenho para falar agora a princípio. É isso. Depois eu faço mais alguma colocação que eu achar aqui nas anotações. Legal, Pedro. Obrigado. Então, vou, acho que recapitular um pouco, assim, né, para localizar onde que o Didi Huberman aparece nesse ciclo de estudos, né? Esse é o quarto encontro. Na verdade, é o quinto, né? A gente teve um primeiro encontro de apresentação dos participantes e é o quarto em que a gente está discutindo obras. E a gente tem uma sequência, né? Primeiro a gente discute essa ideia da ilusão realista das imagens visuais, né? A gente começa lá na pintura, passa pela fotografia, de como que esse realismo das imagens ele é fruto de uma técnica, né? Mas que na verdade o que esse realismo propõe é uma ilusão, porque as imagens visuais elas não são realistas, elas não podem ser cópias da realidade, né, por uma série de razões. Em seguida, a gente vai discutir como que as relações humanas passam a ser mediadas pelas imagens. E agora, com o Didi Huberman, a gente vai discutir a importância de imaginar, né, ou a importância da imaginação, a importância de fazer imagens. E ele começa o seu livro falando, né, que para saber é preciso imaginar-se. Não só imaginar, mas imaginar a si mesmo. De como que é importante a gente viver experiências que não são necessariamente vividas, mas que são imaginadas. Ele vai dizer do imperativo ético de olhar para essas imagens. E ao olhar para essas imagens, para esses quatro fotogramas arrancados do inferno, a gente se imagina no inferno, né? E outro aspecto que acho que é muito importante, que aí ele vai destacar a diferença, né, dos autores que a gente observou anteriormente. Quando a gente fotografa, quando a gente produz uma imagem, a gente não produz só uma representação, mas a gente produz algo no mundo. A gente, né, cria algo que a partir daquele momento faz parte do mundo. A gente age no mundo. E eu acho que essa é a grande diferença do Didi Huberman e é o que resgata essa esperança no poder das imagens. Eu acho que na sua fala parece isso, né? Olha, sim, é representação, mas a gente não pode tratar apenas como, a gente precisa tratar como um acontecimento. Ele vai dizer, né, como um acontecimento visual. E esse acontecimento visual deixa marcas na representação. A partir das imagens, a gente consegue reconstituir esse acontecimento. Por exemplo, né, dizer
da situação que esse fotógrafo, o Alex, precisou enfrentar para poder produzir aquelas imagens. Então, aí está a potência dessa reflexão que o Didier Oberman traz. Aí está, acho que esse resgate da dignidade das imagens, né? Ele vai dizer, né, de como que o extermínio dos judeus é algo inimaginável, porque isso fazia parte do projeto do extermínio, né? Impedir que seja imaginável. Mas isso também é uma falha, né, dos historiadores, dos historiadores de maneira geral, que ou transformavam essas imagens em documentos ou em ilustrações, né? Ou em informação ou em ilustração, e não as tratavam como o que elas de fato são, acontecimentos visuais. Então acho que ao final desse ciclo de estudos, ter esse texto do Didier Oberman é importante, assim, para a gente lembrar, olha, não é só representação, né? Não é só um fotograma que está aqui na minha frente, ou uma cópia que está na minha frente. Foi algo que aconteceu no mundo. Ele vai destacar os limites, né? Vai dizer que esse conhecimento é sempre lacunar, fragmentário, né? Que não dá conta da verdade do que foi o extermínio, mas ele prova que o extermínio aconteceu, ele mostra que é imaginável, tanto é imaginável que existem imagens, né? E nos dá acesso, por meio da imaginação, a esse espaço de experiência. Durante a leitura eu fiquei pensando assim, né? Acho que é muito potente, assim, o que o Didier Oberman traz, e que ele pensa a partir desses quatro fotogramas, né, que estão abordando um acontecimento, que é o extermínio de judeus pelos nazistas. Mas essas reflexões, né, eu acho que a gente pode pensar elas em outros lugares, a partir de outras imagens. Em alguma medida, né, o extermínio dos judeus é tanto o extermínio do outro, né, porque os nazistas não eram judeus, e eles eram um genocídio, né, sempre o outro ali que está sendo exterminado, que está sendo desumanizado, e a desumanização que permite o extermínio. Mas também é o extermínio do semelhante, né? Porque é um humano destruindo outro humano. E isso faz pensar em outros genocídios que ocorreram ao longo da história e que ocorrem em diferentes lugares do mundo, né? E aí a gente pensa no Brasil, né? No genocídio da população negra, no genocídio dos povos originários, no genocídio das mulheres, que, se não é inimaginável como é o extermínio dos judeus, né, o Holocausto, é algo que evita-se dizer, evita-se mostrar, né, e que é preciso, né, enfrentar. Existem imagens, e essas imagens demandam da gente, né, um reposicionamento. Esses são fenômenos que existem, que exigem serem feitos imagens, e isso demanda de nós, né? Tem um imperativo ético, né, de imaginar, tanto no sentido de pensar, né, e de saber, mas também de fazer, de transformar em imagem todos esses fenômenos. Acho que, no primeiro momento, acho que são esses os
aquilo que me vem à cabeça, assim, como um panorama geral desse texto. Você tem alguma coisa a comentar, Pedro? Ah, só acrescentar algumas coisas, né? É, por exemplo, tem uma parte isso sobre a potencialidade da imagem. Tem uma parte que ele faz um parágrafo comentando muito bem isso, né? Ele comenta que se você for ver ela como a fotografia, como uma prova do real, você eventualmente vai se decepcionar, porque é o que ele fala, né? Ela é lacunar, ela é só um recorte. E nesse mesmo parágrafo ele fala, mas se você for tratar ela como só um documento ou uma ilustração, ou tirar dela qualquer tipo de realidade, você não vai estar utilizando o verdadeiro potencial da fotografia, assim. Você vai estar. Não vai conseguir extrair dela tudo do que você pode extrair. É, isso é bem interessante também, né? Que a gente pensar, ela é um recorte, mas ela vem de uma materialidade que precisou existir, né? Antes da fotografia. E isso é bem interessante. Eu queria ter lido esse texto antes de ter feito o meu texto que está lá no Cultura Fotográfica agora, do Garoto Judeu de Varsóvia, que conversa bastante, né? No caso dessa fotografia, que o fotógrafo é anônimo. É, um dos comandantes da SS aparece nela durante os julgamentos de Nuremberg. A fotografia foi usada como prova para condenar ele, né, pelos crimes por crimes contra a humanidade e o genocídio do povo judeu. É, então a gente já vê que não é só essas fotos em específico de Auschwitz que usam, que se encaixam perfeitamente nas teorias do Didi Huberman, né? Além de várias outras, eu acho. Agora, não tá me vindo nem mandar mensagem. Oi, Pedro. Oi, Flávio. O microfone tá desligado. Oi, tô te ouvindo. Opa, quando que caiu a minha internet? Foi essa internet que caiu? Achei que fosse meu computador que travou. Então, eu também agora fiquei perdido, que congelou sua tela, mas não apareceu Você tava conexão. falando do seu texto no Cultura, Ah, no é isso Garoto que Judeu em Varsóvia. é que aquela fotografia, né, do que o comandante da SS foi condenado no tribunal de Nuremberg, encaixa muito bem nisso que ele falou também. Então, não necessariamente, como a gente não sabe quem é o fotógrafo, pode não dá para comparar essas fotografias, mas nisso de uma fotografia, mesmo sendo um recorte, mesmo não sendo completamente real, ter sido utilizada dessa maneira, é bem parecido de pensar. É bem parecido, assim. Sim, eu acho que teria te ajudado, né? Mas é o que a gente discute, né, no Leitora, né? É sempre uma leitura única, né? E isso até quando é a mesma pessoa lendo a mesma imagem. E é por isso que o Leitura Fotográfica, o foco dele é no leitor e não na fotografia. Então acho que como exercício fica a sugestão para você escrever um outro Leitura Fotográfica sobre essa mesma fotografia, porque eu tenho certeza que vai ser outro texto, porque não, porque vai ser um outro encontro, né? O que pode ser bem interessante para a gente discutir essa coluna no projeto. Eu quero retomar um ponto que eu acho que é muito interessante, assim, é muito potente essa discussão que ele traz, de um imperativo ético de imaginar,
é, sobretudo diante de fenômenos como este, né? Ele vai falar que existe um nexo indissolúvel entre a imagem, que é a produção de semelhança, e o extermínio do outro, ou o genocídio, né? Que é a produção de dessemelhança. Então, assim, frente, né, a essa situação limite, né, de destruição do humano, resta-nos imaginar. E aí, o imaginar como sendo uma capacidade que nos faz humanos, né? É algo intrínseco à humanidade, algo constituinte. É muito potente, assim, para a gente que trabalha com a imagem, seja pensando, seja produzindo imagens. Sim, isso é bem interessante mesmo que ele fala, né? E é justamente isso, né, do imperativo ético do imaginário que ele vai colocar, por que a fotografia é tão importante, né? E é bacana ele citando também, ele faz descrições pesadíssimas, né, dos acontecimentos em Auschwitz, e ele explica muito bem porque só sobrou o imaginário para muitas pessoas lá, né? Porque você está preso, você não tem como se defender de maneira nenhuma. E esse do imaginário, tanto de se manterem unidos, né? Porque se a gente for pensar, ele cita, né, por exemplo, um prisioneiro judeu podia, tipo, realmente pensar, ah, não, eu posso tentar fugir daqui sozinho, eu não preciso de ajuda de ninguém, uma coisa. Ele cita alguma coisa parecida com isso. Só que ele fala justamente que é esse imaginário, né? Que tanto porque os prisioneiros lá iam compartilhar de uma mesma religião, de um mesmo imaginário, de um mesmo pensamento, que faz eles se unirem, né? Então eles não se veem como um outro. E é justamente desse imaginário que vem a energia e a tentativa para conseguir a câmera e os filmes fotográficos, para conseguir manter esse imaginário que naquele momento era não era catalogado assim físico, era só realmente do imaginário daqueles que estavam lá, estavam trocando as ideias de maneira oral. E aí ele traz a fotografia justamente como isso, né? Manter esse imaginário vivo, esse imaginário que vai juntar essas pessoas e que vai denunciar essa desconexão entre semelhantes, né? Em alguma medida, fabricar essas imagens foi o que fez com que essas pessoas sobrevivessem, né? Porque ele vai comentar, né? Aquelas pessoas que foram fotografadas e as que fotografaram, pelo menos algumas delas, que participaram do processo de produção, morreram. O que sobreviveu foi as imagens, né? Então, assim, elas permanecem vivas, né? Enquanto imagem, algo fica ali para a posteridade. E ele vai comentar, né, olha, ganha um caráter de urgência enorme a produção desses testemunhos, né, dessas imagens, uma vez que sair vivo não era algo praticamente impossível, era considerado impossível. Então, esses testemunhos eram aquilo que era possível da essência daquela pessoa, né, de ser transmitida adiante, de permanecer.